Ai, uma pena que meu gatinho Pepe morreu. Que? Ah, são filhotinhos de gatos, que coisa fofa. Ah, não, tem uma jaguatirica aqui. Ai, que jaguatirica mais fofinha. Vai ser meus personagens. Por Pepe, feliz aniversário, que Deus te proteja. Pepe, será que meu gato tá vivo? Não acredito. Vou guardar isso. Fiquem aí, filhotinhos de gato e jaguatirica. Um gato e uma jaguatirica. Eu queria domesticar essa jaguatirica, mas deixa. São sinais que o Pepe está vivo. Tá, essa aqui é a jaguatirica. Essa jaguatirica fofa. Você gosta de jogar Witchcraft? Nunca joguei. Você gosta de jogar Witchcraft? Nunca joguei. Mas você vai jogar. Fui, tchau!